vencida pelo crente. O choro da prova, glória a Deus. Quando o crente está provado, chorando aos pés do Senhor, ele é feito que ele ora, tremendo as bases, tremendo o coração, com vontade de sentir Deus. Você quer sentir Deus nessa manhã, igreja? Curva aqui teu coração agora, que o Senhor vai dar uma passadinha dentro dele. Aperta, meu lindo. Thank you.
Senhor ali. O que foi, Betinho? É pro som, Betinho? Cadê o instrumento? Não, fica olhando pra mim não. Aí. Irmãos, o som de vocês é um. Glória a Deus, aleluia! Glória a Deus, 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 glória ao Senhor Todo-Poderoso, Deus dos céus, aleluia. Thank you.
vocês é acima. Nós, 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 nós
Mais um minuto.